Olá, meu nome é Pedro, e no vídeo de hoje ensinarei como utilizar a função de join do Power Query, que é a função de mesclar dados, é uma função de uso constante é, no nosso dia a dia. Para isso, eu trouxe é, uma base de dados referente à população por cidade. Então, eu vou carregar aqui. Agora, também vale ressaltar que eu deixarei na descrição é, o link público para o OneDrive do canal. Então, cada vídeo, ele terá, é, consequentemente, os seus arquivos. Como eu já gravei 13 vídeos, esse é o 14 então, ele corresponde à pasta vídeo 14. Então, você vai poder fazer essa identificação, tá? É, carregar a base aqui de população. Aguardar o Power BI ler os dados e, e vou carregar aqui como tabela. Mandar transformar os dados para ele abrir o Power Query. guardar, carregar. Então vamos analisar a estrutura: nós temos a posição do ranking, o código do IBGE que eu vou deixar aqui como texto, substituir atual, município, unidade federativa e a população. Então, essa daqui é, é a fato né, de população. É, porém, é, notem que aqui a gente não tem é, o, o acrônimo, a Unidade Federativa Abreviada, São Paulo, SP, Rio de Janeiro, RJ. Então, para isso, a gente vai é, importar um outro arquivo, que é a espécie de tabela auxiliar, de estados. E, e o F. Então também da mesma forma vou mandar carregar aqui. Então essa daqui ela é uma dimensão de estados, ok? Só para identificar, aqui logo de cara a gente já encontra o lastro das informações, que é por estado. Eu tenho estado, então eu quero trazer a sigla, tá? Então aqui o que nós iremos fazer? iremos selecionar a coluna na verdade, iremos em combinar, mesclar consultas, tá? Aqui, vale ressaltar que se a gente clicar na seta, ele vai expandir e tem duas opções: mesclar consultas como novas, ou seja, ele vai criar uma nova tabela com o resultado desta deste join, ou então mesclar que ele vai fazer essa mesclagem na tabela atual, que é a mesma coisa que eu simplesmente clicar aqui em cima. Então ele abre essa telinha e a gente tem que é, informar para ele qual coluna ele vai considerar. Então, no caso, é essa daqui, unidade federativa. Logo abaixo, qual, dado, qual de, o dado, qual tabela ele vai fazer esse join. E a gente também informa. É, o estado. O legal é que se tivesse mais de um campo, por exemplo, município e unidade federativa, você pode pressionar o Ctrl e selecionar. Olha só, agora ele vai usar dois critérios, mas não é o caso desse vídeo só a unidade federativa e o estado. Então é, vamos é, fazer esse, esse join aqui. Beleza, ele já fez o join e agora eu vou expandir. Lembrando de. Tirar o prefixo aqui, eu quero que ele traga só a sigla, tá? E olha só que interessante, ele não trouxe nada, tá 100% vazio, porque aparentemente a gente precisa fazer alguns tratamentos aqui nos dados. Então o que eu vou fazer é retornar a etapa anterior, a etapa de tipo alterado, antes da consulta mesclada, e vamos ver o que a gente pode é, interpretar aqui. De, de erros. Primeiro, logo de cara a gente é, percebe que tem alguns espaços desnecessários aqui. A gente vê que, por exemplo, Bahia, o Ceará ele está começando é, embaixo do A, não do B. É, Ceará, por exemplo, ele tem cinco cinco letras. O que, que a gente pode fazer para tirar essa prova real é converter e converter isso para comprimento. Então ele vai mostrar o tamanho. Da dessa, desse campo, então aqui o Ceará que é o quinto lugar. Eu vou mandar inserir a consulta. Perceba o Ceará que é o quinto lugar. Ele tem só cinco letras, mas aqui ele está constando como seis. É, de comprimento. Isso significa que tem algo errado aqui. Eu vou deletar essa etapa e vamos tratar então esses dados. Como nós iremos tratar? É, também tem uma função muito interessante no Power Query que é a função de cortar. O que, que, essa, o que, que essa função faz? Ela limpa os espaços excedentes, tanto no começo quanto no final é, de, cada, de cada célula. tá? Então basta vir transformar e cortar. Fazendo isso, vou pedir para ele inserir a etapa, fazendo isso ele já faz essa normalização dos dados aqui ele tirou todos os espaços desnecessários, evitando também que você tenha que fazer isso na fonte de dados, sendo que aqui tem mais de 5 mil municípios. Então, a próxima etapa, né, ele ele faz essa essa mescla e agora vamos ver se ele puxa alguma informação. Olha só. Ele já puxou algumas informações aqui. Que interessante. Mas vamos notar que tem algumas informações ainda nulas que a gente pode já de cara aqui é, identificar que ele está é, não está puxando as informações de São Paulo e Rio de Janeiro, né? Aqui eu posso filtrar só os nulos que a gente vê como um todo. Então ele não está puxando São Paulo, Rio de Janeiro e Bahia, que aqui está puxando duas vezes: Bahia, Bahia, Pará, Pará, né? É, então Aqui é, requer tratamentos adicionais. O primeiro tratamento que a gente vai fazer é eliminar aqui o, esse Bahia-Bahia esse e parar-parar, né? É, de alguma forma, na tabela, ela está ela puxando duplicado. Então, após o texto aparado aqui, o que eu vou fazer? Eu vou selecionar a, a célula, uma informação da célula que eu quero alterar, e eu venho aqui, ó, substituir valores. Ou então seleciona aqui e venho substituir valores. A diferença é que por aqui ele já vai carregar a informação. Inserir uma etapa, sim. Então ele já traz aqui, ó, Bahia, Bahia. E substituir por qual. É, aqui eu vou deixar os caracteres especiais inseridos. Substituir por qual informação? Então eu quero que ele substitua apenas por Bahia. Vamos ver se vai dar certo. Então, olha só, ele substituiu Bahia, Bahia por somente Bahia. E aqui eu vou pedir para ele substituir o Pará, Pará por somente Pará. Para Ok. Ótimo. Então, ele já fez essa substituição. A próxima etapa ele mescla. E nessa etapa aqui ele traz o resultado. Agora, vamos ver nos nulos aqui o que está acontecendo ainda. Né? Tem pegadinhas aqui. Note aqui, só sobrou São Paulo e Rio de Janeiro. Tá? Então, vou eliminar essa etapa, que era só para identificar onde estão os gaps. E aqui a gente vê que está tudo certo. Então, o um gap, aqui o erro a ser corrigido, está na tabela dimensão aqui. Então, é aqui que a gente vai corrigir. É, perceba que aqui Rio de Janeiro, aparentemente, ele está certinho. Só que aqui tem um caractere a mais. Então, Rio de Janeiro, Rio 3, espaço 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, tem que ter 14 caracteres. Vamos ver o comprimento aqui. Rio de Janeiro, 18. Olha só. Ele está com mais caractere do que o, o normal aqui. Isso é decorrente da, da questão do espaço então ele tá com espaços aqui após o último o, o o aqui né então isso a gente pode sanar facilmente usando o cortar que é o trim né se a gente olhar aqui ele tá fazendo um text ponto trim informando qual coluna ele tá fazendo esse corte isso a gente pode fazer na mão mas o power bi ele já também facilita Aqui algumas etapas. Então beleza, só é, por efeito de teste para efeito de teste. Então a gente retorna aqui e vê que ele puxou São Paulo, é, Rio de Janeiro, olha só. Então tá certinho. O único então que ficou faltando foi São Paulo. O que que tá acontecendo com São Paulo? Deixa eu voltar aqui no estados. Então a gente percebe aqui que São Paulo está sem o o, o tio no ar. Tá? São Paulo sem continuar. Isso é muito comum, né? Então, sempre quando eu, eu, eu faço um vídeo, eu procuro trazer situações reais. E isso é muito comum, tá? Então, geralmente, ou você começa é, tratando todos os dados, tirando todos os acentos, normalizando, deixando tudo ou maiúsculo, ou tudo minúsculo, ou tudo primeira linha maiúscula que é o que eu gosto de fazer, eu gosto de deixar a primeira palavra, perdão, como maiúscula e os demais como minúscula, ou então é, a gente pode utilizar uma função que eu não recomendo usar sempre, mas vai resolver nesse caso. Então aqui a gente tem São Paulo com o tio e aqui a gente tem São Paulo sem o tio. Se eu alterar, vir aqui nas consultas mescladas e clicar na engrenagem, a gente consegue alterar. Aqui tem uma opção, no tipo de junção tem usar a correspondência difusa para executar a mesclagem. Ou seja, ele vai fazer uma consulta, uma mesclagem por aproximação. Ok? Então, note que a seleção corresponde a 5.570 e 5.570 linhas. Ou seja, 100%. Tá? Ele pegou aquela palavra e falou, opa, São Paulo parece com esse outro São Paulo aqui. Então... É isso. Eu não recomendo sempre, tá? Porque dependendo do, dos dados, não traz o retorno que você precisa. Isso eu já vivenciei na prática. Mas nesse caso aqui, para efeito didático, perceba que ele funciona muito bem. Ele foi lá, eu não precisei fazer uma alteração aqui é, no dado origem. Então, agora está 100% dos dados preenchidos, essa tabela está pronta para ser utilizada. Ok? Eu espero que tenha ficado claro. Essa função a gente utiliza muito no nosso dia a dia, tá? Utiliza demais. E aqui vocês também aprenderam já a usar a função trim, que é uma função muito interessante também, que ajuda a tratar os dados de forma maravilhosa. E se você gostou, é, deixa o seu gostei aí, se inscreva no canal, tem os links na descrição também do do canal, do meu grupo do Telegram, tá? Minhas redes sociais e também é, a pasta do OneDrive onde contém esses arquivos aqui para você é, fazer na prática. Espero que tenha gostado. No mais é isso. Eu vou. Abraços.